safado, rapaz. O cara é pilantra, velho. Não quebrou nada não, meu irmão. Tá. Deixa eu colocar lá, pode ficar de boa aí. Deixa eu ajudar vocês, eu também. Tirar a minha ali. Cara, tá precisando de ajuda. Não, não, por isso. De ajuda aí, machucou. Não, não, machucou não. O que foi? Batendo o carro, batendo de novo? Foi, mas o cara tava atrás do outro ali, hoje ia passar o tempo. Aí ele não deu, não prestou socorro não. Não, bateu. Tortou aqui, né? Tá ligando? Não é aceleradinho. Beleza, meu irmão. Amigo, boa sorte aí, hein?